Olá, galera. Aqui é o Ivan Seabold. Hoje a aventura vai começar aqui em Cananéia. Vamos entrar no barco e ir até a Ilha do Cardoso. Vou mostrar para vocês um pouco do trajeto e um pouco lá da Ilha do Cardoso. Essa aventura vai ser top! Vai ter um pouco de tudo: passeio de barco, caminhada e até voo de drone. Então, pessoal, vamos para mais essa aventura aqui no canal do Ivens Rebold. Agora já embarcamos no barquinho. Vamos navegar pelo canal até a Ilha do Cardoso. No caminho vamos fazer umas paradas, né? Como já falei, vamos fazer caminhada. Vamos visitar uma cachoeira que fica no meio da mata. Tem que ter coragem, né? Olha só, nesse dia nublado desse jeito, tem que ter coragem para passear. Mas é isso aí, cara. Não pode aí perder o pique. A gente tem que sempre manter a positividade. Não chovendo já tá bom. Essa que é a verdade. E vamos aproveitar o nosso passeio dentro do barquinho, ó. O barquinho pula legal, mas é muito legal. Muito legal. Apesar que aqui no canal a navegação é bem calma. Quem viu meu vídeo lá na Ilha das Cobras viu que o caminho foi bem mais acidentado, o barco pulava bem mais, gente. Muito mais do que isso. Dessa vez deu até para ver golfinho. Olha lá o golfinho no cantinho. Ó, o pessoal que tá com a gente aqui, ó, tá vendo? Pessoal bem animado, olha só, gente. O tempo não tá aquelas coisas, mas pelo menos não tá chovendo ainda. Então, desembarcamos do barco, vou fazer uma caminhada. Não sei qual que vai ser as perspectivas dessa caminhada, desse tempo bem legal, né? Mas fazer o quê? Estamos fazendo o passeio, vamos enfrentar. Fazer a nossa caminhada pela floresta. Pessoal, a caminhada aqui é pior do que eu imaginava. Tá osso, tá escorregadio e o pessoal da frente tá andando rápido pra dedéu. Atrás, ó, não ficou ninguém. Deixei o pessoal tudo pra trás. E tá uma lama, e onde não é lama, é pedra, bem escorregadia. Vou desligar que eu vou precisar usar as mãos. Pois é, chegamos! Depois de toda essa caminhada, chegamos aqui nessa bela cachoeira. Vamos contemplar um pouquinho. E pensando, né? Que agora tem que voltar tudo de novo. Mas a vida é assim mesmo. Não vou mostrar a volta, né? Para não ficar muito maçante. Mas pode ter certeza que para voltar, sempre é mais fácil e mais rápido. Isso aí, galera. Depois de toda aquela caminhada, agora chegamos no nosso ponto de apoio, onde a gente vai almoçar. Vou levantar o drone sem enrolar muito, que o tempo está muito feio, pode ser que chova a qualquer momento. Como já choveu no caminho, mas eu tive sorte até agora. Olha só onde eu estou, sentadinho, com minha esposa, a galerinha que veio com a gente, nesse passeio para a Ilha do Cardoso. Vamos dar uma olhadinha, reconhecer o ambiente, que eu não conheço esse local, a primeira vez que estou vendo aqui. Então,
Vamos fazer uma exploração assim de uma coisa que realmente eu não conheço. Passar aqui perto dessas árvores. Esse lugar aqui tá parecendo que é um barzinho que tá fechado. Vamos começar a passar aqui por dentro. Deixa eu ver o que é isso aqui. Essas colunas bonitinhas aqui, né? Verde e branca, uma cor muito bonita, inclusive. Mas vamos sair um pouco, quero dar uma geral. Vou passar várias vezes no mesmo lugar, porque, como falei, eu não conheço esse local. Tô conhecendo agora, junto com vocês aqui, nesse voo. Tem essas árvores bem pequenininhas, nada baixinho. Deixa eu passar aqui no meio desses dois fios. E o negócio é esse, é fazer alguma coisa perigosa, alguma coisa arriscada. Mas tudo sob controle, tá, gente? Ó, esse é o canal por onde a gente navegou para chegar até aquele do Cardoso. Lembrando que a gente saiu lá de Cananéia, fez esse caminho todo de barco. Foi um passeio até bem legal, porque as águas do canal, vocês podem ver, é bem calminha. Então o barco, no caso a lancha, né, vai bem suave, não é nada assim, muito barco pulando muito. É bem, bem tranquilinho. Ó, mostrando para vocês os barcos, né, que trazem as pessoas lá de Cananéia até aqui. Vocês podem ver o barco que a gente veio tá aí também. Esse pessoal tudo chegou assim, chegamos tudo junto. Chegou o nosso primeiro barco, aí chegou outro barco que também estava com a gente, chegou mais um, que é outro pessoal que não estava com a gente, mas aqui na ilha todo mundo tá junto. A ilha é pequenininha, ó, vou passar aqui, ó, perto dessas árvores. Ali tem uma casinha, uma construçãozinha, parece meio abandonada, não sei, meio antiga. Mas vamos continuar voando aqui, desse jeito que vocês sabem que eu gosto, né? Bem baixinho, levantando até as folhas, né? Com o vento das hélices do drone. Ali, ó, vamos passar novamente por perto daquele lugar, que pra mim aquilo ali é um restaurante barzinho que tá fechado. A gente almoçou no outro, do outro lado lá. Aquele lá tá funcionando, tá aberto, comeu um peixinho da hora lá. Também vim aqui não comer peixe e não dá, né? Mas esse aqui tá fechado. Eu vou mostrar um pouco melhor pra vocês, dessa volta aqui, ó. Dessa volta, chegar perto ali, ó. Vamos ver o que a gente consegue perceber. Ah, dá pra perceber que tem uma lona, né, no telhado. E tem essas cordas, tá vendo? Se a gente não para pra ver direitinho, a gente vai com o drone direto assim, sem olhar muito. Pode até enroscar numa corda dessa aí e derrubar o drone, né? Então por isso que é lugar assim que você não conhece, no caso eu não conheço nada. É a primeira vez que eu tô vindo aqui, que eu tô mais voando, né? Então que tem que ir com calma, passando com cuidado pra não bater o drone na corda. Porque esse é o verdadeiro voo de exploração, gente. Eu não vim aqui nem olhar antes a pé. Ó. Ali parece que era o balcão ali à esquerda, né? Do barzinho barra restaurante. Embaixo aqui dessa cobertura aqui de telha, né? Um telhadão. Passando perto das árvores. Que essas árvores, essas palmeiras, né? Muito bonitas, né? Muito legal. Esse local aqui, 10. O que eu lamento só, infelizmente, é que não tava sol. A gente não pode controlar o tempo, né? Tava esse dubladão. Mas é que eu falo, quando tava voando, não tava chovendo. Então não posso reclamar muito. Pelo menos consegui voar sem chuva. Vamos distanciar um pouquinho agora. Passando essa casa verde aí, ó. Interessante. Lá pra frente, ó. Aqui à direita. Parece que é uma árvore caída, né? Derrubada. Parece ser com raiz e tudo. Essa região aqui, quando chove, chove bastante, tem bastante vento, tudo, então para arrancar uma árvore assim não deve ser muita novidade. E você vê que toda a região, as árvores não são muito altas, uma outra palmeira, um outro coqueiro, ó, passando a ave ali, ó, grande, acho que é urubu aquilo, né? É, uma outra palmeira ou coqueiro que se destaca assim como mais alta. Que a maioria delas é tudo meio baixinha, né? Não é nada muito alto. Passando aqui por cima da casa. Voltando ao meu ponto de origem. Olha lá, o Ivens ali lá embaixo. O pessoalzinho também tá por ali.
Mas quem tá ali, ó, junto comigo, minha fiel escudeira, a Marcinha, que tá me ajudando. Opa, mostrar um pouquinho mais o canal ali, o pessoal, aquelas mesas de plástico ali, ó. A gente vai buscar por ali, ó. Eles disseram que vão armar uma mesona ali pra todos nós comermos na mesma mesa. Todo o pessoal que veio junto com a gente. Então, mas como eu tava falando, a minha fiel escudeira aí, a Marcinha, sempre me auxiliando. Que esse negócio de voo em FPV é sempre bom ter alguém perto pra te ajudar com alguns detalhes. Ainda mais hoje, né? Como vocês podem ver nesse voo que tinha bastante gente em volta. É um observador externo, é sempre muito útil. E é isso aí, pessoal. Esse voo, por enquanto, eu estou acabando esse voo, né? Mas vou fazer mais um voo em seguida na praia. Não percam que a praia é muito legal, hein? Não percam, não. E agora, estamos indo para a praia. É, tem praia aqui também. Esse é o lado do mar mesmo. Não é o canal. Aqui é o marzão. E até meio violento o mar aqui. E não tem ninguém na praia. Isso que é legal, né? Aqui tem umas redes assim. O que está escrito ali na placa? Essa praia é monitorada pelo Instituto de Pesquisa Cananeia. É. O negócio aqui é tudo meio área de preservação. Então, é por isso que a parte turística não é tão desenvolvida aqui. Dá uma olhada. Ninguém, cara. Ninguém na areia. Só a gente que tá chegando agora. Da hora, né? E ali, ó, dá pra ver um casarão abandonado ali, ó. Interessante, hein? Muito interessante. Eu ia até ali, ó. Aqui, ó. Por aí, vindo da entrada. Olha só, proibida a entrada. Olha lá, é um casarão ali. Olha só, bem na praia. Proibida a entrada, você vê que aqui tem uma tela. É como se fosse um portão, mas é de tela. E lá em cima, lá na frente, né? Mais à frente, aquele casarãozão abandonado. Mas é para respeitar, não é para entrar. E lógico, né, eu como uma pessoa bem respeitadora não vou entrar. Estou aqui na Ilha do Cardoso, um lugar muito bonito, legal pra caramba. Vou levantar o drone, vou mostrar pra vocês uma partezinha daqui. Vocês vão gostar, tem imagens muito legais. Isso aí, galera. Dessa vez estou levantando o drone do lado da praia. Ali é o mar mesmo, porque como a Ilha do Cardoso é uma ilha, e tem um canal. Um lado da ilha dá para o canal, que é o lado que eu fiz aquele primeiro voo de drone. Esse outro lado é o lado que dá para o mar. É praia mesmo, mar, e o mar tá meio agitadinho aí, viu? Olha lá,
Tem alguém ali escrevendo alguma coisa na areia. O que será que estão escrevendo na areia? Vamos observar, vamos ver o que está sendo escrito na areia. Vocês já conseguem ler alguma coisa ali? Olha, eu acho que dá para ver ali que é Atibaia. Isso, Atibaia. Vamos dar uma voltinha para ler direitinho, para ver com atenção. Ó, eu acho que ela está terminando de escrever, hein? Então, pessoal, eu estou fazendo essa brincadeira, mas na realidade eu sei que ela está escrevendo. Ela está escrevendo Atibaia 4x4. Porque Atibaia 4x4 é uma empresa que organiza passeios, né? Como esse que eu tô aqui, né? E a Joyce, que tá escrevendo, e o Ricardo, que é o sócio e marido dela, são meus amigos. Olha lá, Atibaia 4x4. E eu costumo fazer muitos passeios com eles, né? Esse foi apenas mais um, tá? Então, olha lá, dando uma subida, mostrando para vocês o mar, a praia. Então, se eu estou aqui fazendo esse vídeo, quem me trouxe foi Ricardo e a Joyce, do Atibaia 4x4. Me trouxe e trouxe uma galerinha boa também que veio junto com a gente. Que ao longo desse vídeo todo aqui, eu mostrei para vocês. Mas agora vamos voltar pro voo, né? Vamos voltar pro voo. Quando eu vim até essa praia, quando eu tava chegando na praia, uma praia bonita, né? Aquelas praias bem selvagens, bem estilo Ilha Comprida, litoral sul, assim, extremo sul, né? Aquele do Cardoso é em frente à Ilha Comprida, né? Então, é o mesmo estilão. E quando eu tava vindo pra essa praia, a gente veio caminhando lá do restaurante, eu observei no caminho, né? No próprio caminho pra praia, eu observei aquela casa. Olha lá, passei lambendo ali. Aquela casa que não é abandonada, né? Eu diria assim que ela tá em ruínas. Essa construção, essa casona grande que eu vou passar, vou mostrar pra vocês com detalhes. Não aquele detalhe assim, né? Porque eu vou fazer só um sobrevoo. Aqui à direita você pode ver, é o morador da casa. Depois vocês vão ver na continuação do vídeo. E essa parte está em ruínas. Essa parte dessa casa grande, essa casa, vamos dizer assim, vamos chamar de casa principal. A casa principal está em ruínas, né? Passando assim com o drone por cima dela, mostrando, né, que ela realmente está em ruínas. E aquele rapaz, aquele morador, ele mora nessa outra casinha do lado aqui, tá vendo? Ele tem até energia solar. Você vê que essa parte está bem cuidadinha. E a região é muito legal, né? Imagino só essa região à noite, assim. O rapaz morando ali, ainda bem que ele tem energia solar, né? Ele mora com a família ali. Sem energia solar ia ser escuro. Porque aqui é esse estilão, né? Estilão pré-selvagem. Coisa muito legal. Eu só lamento, mais uma vez, que não tava sol. Que não pude fazer esse vídeo para vocês, né? Com céu azul, tudo. Que a iluminação ia ficar melhor. A paisagem ia ficar mais bonita. Mas a gente não controla a natureza, né? E quem conhece o litoral extremo sul de São Paulo sabe que chove pra caramba, né? Eu peguei só mais um desses dias normais de bastante chuva. Fazer o quê, né, gente? Mas o voo tá aí, um voo legal, bonitão, mostrando pra vocês aí o mar em toda a sua plenitude. Agradeço a todos, né, que assistiram o vídeo até aqui. Quem ainda não for inscrito, por favor, se inscreva no canal do Ivens, tá? Que o canal do Ivens Rebold sempre traz lugares assim, legais, diferentes. E também deixa o like, deixa aquele comentário bacana, né? Não esqueça, deixa o like e um comentário bacana, que aí a gente sempre responde, que sempre dá essa atenção para todo mundo que deixa um comentário no meu vídeo. Vamos chegar, encerrando o voo, chegando perto da praia. Ó, já dá pra ver o rapaz, o morador ali da camiseta vermelha. O drone é um barato, né? Todo mundo gosta, atrai todo mundo. A gente conversou, tudo. Ele veio ver o finalzinho do voo, ver o meu voo. E é isso aí, gente. Agradeço a todos. E vou dar aquele já meu tradicional. Tchau, tchau!